Boa tarde, pessoal, tudo bem? Pessoal, ontem eu fiz um amaciante, quem viu o meu canal, e eu falei que eu ia mostrar o resultado hoje, né? Que eu não ia engarrafar, que eu ia ver se ele não ia ter nenhuma alteração, se ele ia afinar ou se ele ia engrossar. Ele ficou normal do jeito que eu fiz, tá? E agora eu tô aqui para mostrar para vocês o resultado dele de um dia pro outro. Tá bom, pessoal? Olha como que ele tá. Tá bom, gente? Ele tá praticamente, né? Quem já fez um amaciante com a base comprada, assim, com a base pronta, ele ficou a mesma consistência, tá bom? Ficou do mesmo jeito e bem parecido com o amaciante concentrado que a gente compra no supermercado, né? Que a gente sabe que ele é ralo, né? Então ele ficou igualzinho, gente. Eu tenho base pronta aqui em casa, que eu vendo, né? Que eu faço meu amaciante. E ele ficou igual, né? Quando ele tava ralo, né? Eu gostei muito dele, entendeu? Posso engarrafar, posso vender, não vou ter problema nenhum com esse amaciante. Eu adorei essa receita, gente. Eu vou até não comprar mais a base pronta, eu mesmo vou estar preparando aqui em casa, tá? Essas espuminhas que fica, gente, é porque eu não coloquei vinagre, essa receita não vai vinagre. E eu acho também que ela é por causa do conservante que eu coloco, tá? Eu peguei a dica de colocar conservante, gente, lá do Ailton Carlos, no canal dele, né? Aonde que eu me incentivei, comecei a assistir muito o canal dele e eu me incentivei de estar vendendo os meus produtos. Foi da dica dele. Então, todos os produtos que eu uso, eu sempre coloco um pouquinho de conservante. Então, eu acho que é por causa disso aqui, tá bom? Gente, essa receita é maravilhosa. O bom dela, que ela vai ficar excelente e não precisa deixar de um dia para o outro para você preparar a base, entendeu? Você já faz a base ali, no mesmo dia você já prepara. Só deixa de um dia para o outro, né? Para você poder engarrafar, tá bom? Espero que vocês gostem, compartilhe, tá bom? Se vocês fizerem gostar, divulgue aí para os seus amigos, para suas amigas. E também, né? Não se esqueça, né, de vocês falar da onde que vocês pegaram essa dica, tá? Do meu canal, tá bom? Um grande beijo para vocês. Quero mandar um beijo pro Gabriel, também quero mandar um beijo pro Douglas, meu filho, tá? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês.